Pensa numa chuva boa. Tô lembrando aqui da minha infância. Eu ficava brincando. Faz a igreja de São Francisco quando dava uma chuva dessa aqui. E uma chuva boa. Eu vim agora ia pro trabalho. E eu vim fazer uma filmagem nesse vídeo. Pensa numa água fria, essa água da chuva aqui. Estava bem quente hoje em dia, mas graças a Deus, Deus é perfeito, né? Vamos ver essa chuva abençoada pra gente. Fazia tempo que ele tomava um banho de chuva aqui. Como esse que eu estou tomando.